Tropa, bem-vindos. Olha aí o que temos hoje aqui. Action Soldier Infantry. Esse aqui da nova linha G.I. Joe aqui. 60 anos, é isso? Vamos lá. Oficina dos Joes. Tropa, bem-vindos. Eu sou o Juca Pereira. E aqui é Private Show. E hoje vamos falar um pouquinho sobre esse cara que acabou de chegar aqui. Aqui é o Action Soldier Infantry dos 60 anos da linha G.I. Joe, em comemoração aos 60 anos da linha G.I. Joe, lançado desde o primeiro figura lá em 1964, na escala 12 polegadas. Então, em homenagem àquela figura lá, lançaram essa linha aqui para tirar mais dinheiro da gente, não é isso? Pois é. Tá aqui a figura aqui, chegou. Eu comprei essa figura aqui direto na BBTS dos Estados Unidos. Eles me mandaram via correio, né? Paguei o imposto quando chegou aqui em Curitiba e chegou aqui na minha casa. Chegou essa e chegou a outra também, que é o Action Sailor. Então vou fazer o vídeo na sequência aqui, espero também publicar logo. Tem com bastante acessório aqui e bastante coisa também é reaproveitada de outras figuras, né? A gente tá vendo ali já várias outras coisas aqui. São armas aqui do Big Ben, provavelmente, né? E essa metralhadora aqui, que ela é exclusiva daqui dessa aqui agora, né? Bom, essa caixinha eu gostei bastante, achei legal, né? Fica bem bonitinho. Essa caixinha não tem número, né? Então ela não faz parte da linha regular. Então se você não quiser ou não conseguir comprar essa figura, não vai ficar faltando nenhum número na sua linha e na sua prateleira, se você for um cara que gosta de completar os números. Então essa aqui é uma linha, né, um subtema à parte, assim como o Retro Card Back. Beleza? Vamos dar uma olhadinha nele, cara, aqui, ó. Vamos lá. Tem um desenho bem bacana aqui, ó, né, do nosso personagem. E aqui do lado também tem, ó, tá vendo? Então vem ele aqui camuflado, tem um QR Code que vai pra loja, tem o mesmo desenho aqui em cima, tá vendo? Do outro lado aqui, ó. Olha lá, é aquele desenho maior aqui do personagem, ó, tá vendo? E aqui atrás é legal, tá vendo? Parece bem bacana aqui, ó. O soldado tá aqui a metralhadora, tá segurando uma outra e vem aqui, ó, né, as opções pra gente colocar aqui. Bacana, gostei desse layout, desse modelo. Tomara que não fiquem mudando a caixinha também, como já mudaram a outra, né? Tomara que mantenham esse padrão para as próximas figuras, né? Então aqui o que ele tem aqui, ó, bastante acessório, tem duas cabeças, né? Tem bastante coisa aproveitada. O Rock'n'Roll também tem aqui, ó, que é esse radinho aqui, a gente vai falar sobre ele, né? Essa roupa aqui, esse poncho aqui, eu não gostei muito não, ficou meio estranho aqui. Essa é uma barraca de camp aqui. Mas beleza. Apresenta ele pra gente pra poder abrir aqui, por favor, Sherman. Vai lá. Hasbro G.I. Joe Classified Series 60th Anniversary Action Soldier. Maravilha. Aquele recado? Deixa o joia. Boa, Sherman. É isso aí, pessoal. Então, pessoal, se inscreve no canal, deixa o like, comenta o que você achou dessa figura, se você achou legal, se você vai conseguir pegar. Acredito eu que a Hasbro Brasil vai trazer esses caras, né? O nosso amigo Hugo Lopes, que é parceiro aqui do canal, já está abrindo pré-vendas e é Hasbro Brasil que vai trazer. Então, se você não pegou essa daqui nem a outra, conversa com o Hugo. O link dele está aqui na descrição desse vídeo. Então, vai chegar. Então, eu quero saber se você vai pegar esse cara aqui ou não. Obviamente, depende do preço, né? É uma caixinha do tamanho da caixinha Deluxe. Deixa eu pegar ele aqui, então. Então, não esquece de clicar no sininho para receber as notificações, que assim que publicar o outro vídeo dessa, da outra figura aqui também, vocês já vão receber a notificação, né? Ó, é a basezinha dele aqui. Tava colocado aqui embaixo. Então tá aqui. Ó, legal. O fundo da caixa tá aqui, ó, de 60 anos, ó. Dá pra ver? Ó. Bem legal, né? 60 anos de aniversário. Bem legal. Eu acho que eu gostei mais da outra caixa. Essa aqui tem esse amarelo, ficou meio estranho. Será? Vamos ver. Eu venho uma bandejinha bem grande. Eu venho com bastante coisa, bastante acessório. Deixa eu pôr mais pra trás até aqui. Vem com mãozinha adicional. Aqui a mochila do Outback, não é isso? Aqui o capacete, que talvez seja do Rock'n'Roll também. Bem bacana, né? Tem umas coisas legais aqui. Bom, eu vou tirar tudo e a gente já volta. Pera aí. Pronto, tropa, tirei aqui. Tem muito acessório realmente. E olha a figura. Eu tirei aqui, né, o poncho dele aqui, né? A capa que ele tava usando. E tirei essa parte da cabeça que também tava usando para poder justamente deixar a figura aqui pra gente ver os detalhes, tá bom? Mas assim, honestamente, eu achei que era uma figura que eu não ia gostar muito, que eu ia achar ok só, porque é um personagem genérico, né? Não é um personagem da linha de Joe em si, que a gente conhece dos quadrinhos ou do desenho animado, mas olha, a figura tá sensacional, né? Vamos começar aqui, então? Bom, tem bastante acessório aqui. Vamos começar primeiro pela mãozinha, ó. Então, como ele tem a mãozinha ali no tom de pele caucasiano, né? Também tem aqui no tom de pele afro aqui, ó. Tá vendo? Bem legal. Então, a mãozinha bacana. É pra trocar só se você quiser colocar, né? Aí combina com a cabeça também, que eu já vou mostrar pra vocês, ó. Tá aqui, tá vendo? Bem legal, tá bem pintadinho, ó, o olho tá aparecendo bem ali, tá bem destacado. A cabeça é simples, né? Tá vendo? Não tem nada demais, aqui tem só uma costurinha aqui em cima, tem a parte da orelha aqui no molde. Mas tá bem bonito, né? A pintura tá bem feita, não tem nada vazando. Então você pode usar caucasiano, como você pode usar aqui o tom de pele afro, você escolhe como você quiser. Ele vem então com esse gorro aqui pra você colocar em cima, né? Poderia ser até o próprio gorro do tecido, mas acharam melhor fazer aqui
em plástico, que ficou bom, né? Porque daí ela, inclusive, é segura, né? Para tirar o poncho que tá aqui, eu vou mostrar para vocês. Tinha que tirar esse cara aqui e tem que tirar a cabeça, porque ele não sai, né? Vamos já mostrar aqui então. Então a roupa dele aqui é bem legal, ó. Tá vendo? É um tecidinho ok, tá vendo? Ó, bem fininho. Dá pra ver até, né? Atrás aqui. E aqui na frente, inclusive, tem um bolsinho aqui, ó. Tá vendo? Tem até um bolsinho aqui pra colocar alguma coisa aqui, ó. Bem legal, né? Tá bem costuradinho e tal, né? Achei divertido, ó. Atrás tá liso e na frente tem esse bolsinho aqui. Então o buraquinho aqui é bem pequeno, tá vendo aqui do pescoço? Então não dá pra puxar pela cabeça. Não dá pra puxar pela cabeça, você tem que tirar a cabeça pra botar o tecido aqui junto, né? O que mais que ele tem aqui de divertido? Então vamos lá, então. É, ele tem com a basezinha, né? Que a gente já viu. É um tom de marrom, tá vendo? É um tom marrom, né? Um pouco mais escuro do que esse daqui. Bem legal, não tem nada escrito, né? Então é uma basezinha padrão. Ele vem com o toque igual do Rock and Roll, tá vendo? E é bem molenguinha também, igual. O negócio talvez isso aqui não seja um pouco ultrapassado, né? Mas enfim, vale a pena como pecinha, né? Bem legal. Rock and Roll. Ele vem aqui com o capuz aqui, ou um lenço, bem legal que a gente pode colocar. Não é o lenço do Viper, né? O lenço do Viper ele é aberto aqui atrás. Parece uma peça nova aqui, ou usada no futuro por algum outro personagem. Achei legal. Ele vem aqui com a identificação dele aqui, o dog tag, ó, tá vendo? Bem legalzinho. Daria até pra colocar alguma descrição ali, mas colocaram simples, ó, bem legal. Ele vem com esses acessórios todos aqui, ó, que é pra você colocar na roupa do personagem ali, tá vendo? Então aqui tem um logotipo de Joe, tá vendo? Tem uma estrelinha aqui, ó. E você prende ele com essa bolinha aqui, ó, nesses buraquinhos que tem na roupa dele aqui, ó. Já vai ver, então tem desse tamanho aqui, tá vendo? Um bolsinho aqui. Acredito que o Doc também tem alguma desses aqui, né? Com a parte médica, né? Tem esse daqui um pouco maior, tem esse daqui que é bem pequeno, ó, tá vendo? E tem esse aqui que é o maior ainda, ó. Bem bacana, então dá pra você customizar e cada personagem vai ficar de um jeito, se você quiser assim, né? O que ele vem? Ele vem com uma pistola aqui, ó. Nada é preto, tá? É um cinza escuro meio pro marrom aqui. Tá, então nada é preto. Essa arma vem a mesma arma aqui do Big Ben, tá vendo? Aqui o pente ele é cinza e a arma é esse meio marrom aí, tá vendo? Aqui também é cinza no cabinho aqui. É essa arma dupla, cano duplo na frente aqui, ó. Bem legal, né? Vem com essa metralhadora que também vem com o Big Ben, tá vendo? Tem essa parte aqui que sai, né? Ó, sai. Pra gente colocar aqui com um pentezinho de balas ali. Bem legal, né? Mas é a mesma, tá? Aqui tem um pezinho também, tá? Então tem o pezinho da arma também. Ficou bem legal, né? Ele vem com um capacete aqui. Eu achei que fosse o capacete do Rock'n'Roll, mas não é. É o capacete do Grunt aqui, tá vendo? O capacete do Grunt tem uma cor diferente aqui, pintado. Bem legal, né? Você já vai experimentar. Vem com a mochila, que é a mochila do Outback, ó. Tá vendo? É uma mochila bem grande. Bom que ela tem essa aderência aqui pra gente prender todas as coisas aqui. Né? Vamos ver. Ele tem um tripé aqui da metralhadora que tá ali, ó. Tá vendo? Fica bem bacana, ó. Bem legal. Né? Muito legal. E aqui tem a própria metralhadora. Tá aqui, ó. Uma arma gigante, bem legal. Sensacional, sir. Encaixa aqui, ó. Pronto, aí. Fica assim, tá vendo? Bem sensacional, né? E aqui vem com o pente de balas também pra gente colocar aqui. Inclusive tem uma parte que já tirou aqui, ó. Tá vendo? Que legal. Aqui já tá usado, né? Encaixa aqui, ó. Bem bacana, né? E se a gente quiser, a gente pode usar ela com essa manopla aqui também, ó. Eu já vou até mostrar pra vocês, ó. A gente tira aqui. A gente tira essa parte de trás aqui, ó. Tá vendo? E encaixa essa daqui. Pronto. E ele pode carregar aqui, ó. Tá vendo? Põe uma mão do personagem aqui, outra mão do personagem aqui. E ela fica solta assim. Ou aqui, se a gente quiser. Tá vendo? Bem legal, né? Beleza? Vamos dar uma olhada na figura? Deixa eu limpar aqui. Tem uma cabecinha igual a outra, tá vendo? Pintura tranquila aqui nos olhos, aqui não tá nada vazando. Tem uma pintura tradicional aqui. E aqui tá bem legal, ó. De novo, aqui parece que é o peitoral por baixo desse colete aqui. É a roupa do Stalker ou a do Grunt, eu não sei, talvez seja do Stalker. E aqui tem todos esses buraquinhos aqui pra gente prender as peças aqui, tá vendo? Então a gente pode vir aqui e encaixar aqui, ó. Pronto, tá vendo? E você customiza do jeito que você quiser aqui o seu personagem. Quer colocar do lado, quer colocar aqui, quer colocar nas costas. Muito legal, né? Assim dá um ar diferenciado em cada personagem que você tem, né? Ele tem borboleta aqui, tá durinho, né? Ele gira aqui. Onde que tem aqui do lado? Tem uma marcação aqui, né? Tem bandeira dos Estados Unidos aqui, dá pra ver? E aqui tem uma marcação aqui embaixo. Ele dobra aqui. Aqui é duplo, né? E desse lado também, tá vendo? Aqui também tem um desenho aqui, ó. Bem legal, né? Aqui atrás também dá pra colocar coisa, né?
Não limita tanto o movimento, porque é uma peça mais grudada no corpo, né? Não é aquele colete grandão que tem o Viper, o Alley Viper, que é muito grandão e limita um pouco o movimento. Esse aqui não, esse aqui tá bem justo no corpo do personagem, não atrapalha muito, né? Tem um cinto aqui também, ó, legal. E no cinto também tem um cantinhozinho que tá preso aqui, que já é esculpido, não sai. E tem um espaço para você botar alguma coisa aqui que pode ser o walkie-talkie ou alguma daquelas bolsinhas aqui também. Então, legal, dá para você customizar aqui também. Aí aqui indo para a perna, que a gente já conhece, aqui tem um movimento lateral, né, sobe e desce. Aqui tem uma bolsinha que não tem função, é só estética. E aqui tem um coldre para botar a pistola, tá vendo? Aqui, desse lado. Aqui tem uma joelheira. Esse camuflado aqui é muito legal, tá? Esse camuflado é legal porque, além da figura ser bege, né, no modelo de deserto, né, ele tem aqui cinza, um bege bem claro e um marrom, né? Muito legal, além da própria cor aqui. Aqui, tá vendo? Não tem pino aqui também, não tem pino em cima. Bem legal aqui também a joelha duplo. Ele mexe aqui no coturno. O coturno parece ser bem novo também, ó, tá vendo? Bem legal. E aqui a parte de baixo parece também bem bacana. Tá aqui, ó. Muito legal, né? Que bacana esse personagem, hein? Como eu falei, eu estava botando muita fé nesse cara não, mas achei que ficou legal. Vou botar uns acessórios nele e já venho, pera aí. Pronto, demorou um pouco pra montar aqui, porque tem muito acessório, ainda ficou muita coisa de fora. Então vamos com calma aqui pra mostrar tudo pra vocês aqui, porque cabe bastante coisa nesse cara. Bom, vamos lá. Eu botei um monte de bolsinho nele aqui, ó, tá vendo? Eu botei essa bolsinha aqui, essa daqui e aqui. Eu botei o walkie-talkie aqui, né, do lado, aqui na lateral. Coloquei uma arma mais simples na mão dele aqui e eu coloquei ele segurando aqui a metralhadora grandona aqui, ó, do lado aqui, ó. Isso porque ele tá com a mochila aqui atrás, ó, deixa eu virar. Tá vendo? Eu botei a mochila aqui atrás, né? E aqui, ó, eu botei, encaixa o tripé também, ó, tá vendo? O tripé encaixa aqui, tá vendo? Encaixa nesse furinho aqui. Então o tripé fica aqui, não fica a melhor coisa do mundo, mas fica legal, né? Ah, pus a pistola aqui também, ó, além do capacete aqui. Então como ele tava carregando aqui, né, com essa mochila e esse tripé, então eu botei a outra arma na mão dele aqui também pra carregar tudo junto, tá vendo? Bem legal, né? E aí eu botei a basezinha aqui pra segurar ele, porque realmente fica bem pesado. Mas, além disso, eu botei a dog tag dele aqui, a identificação, e botei o capacete na figura aqui. E aí, ficou lindão, né? Ficou bem legal, né? De novo, era uma figura que eu não tava botando muita fé, porque eu não queria comprar figura genérica. Mas eu achei que esse cara aqui tá muito legal e vale a pena a gente pegar mesmo, se a gente conseguir um bom preço. Fala com o Hugo, tá bom? Cara, não vou contar nenhum assunto sobre esse cara aqui. Vocês sabem como é que o Juca é e o Sherman, não é isso? Então vou contar assim um pouquinho para vocês entenderem de onde que esse cara veio, né? Bom, vamos lá então, um pouquinho de coisas interessantes, né? Então ele é baseado na figura que saiu lá, em homenagem à figura que saiu há 60 anos atrás, né? Em 1964, na escala 12 polegadas, saiu a escala do Falcon, né? E vinha vários pacotes com roupinhas diferentes pro personagem trocar, né? Então acho que foram, 10 pacotinhos diferentes só pro Action Soldier, né? Para você customizar o seu personagem. Aqui fizeram uma caixinha com tudo junto, né? A Hasbro também lançou ele na linha Vintage 3 e 3 quartos, né? A linha padrão do G.I. Joe, em 1994, comemorando então 30 anos, e chamava Action Soldier US Army Infantry. É esse daí, ó. Vinha nessa caixinha exclusiva que abria, tá vendo que legal? E vinha também num estojo com várias figuras juntas, aí vinham várias figuras juntas, né? Em comemoração, em homenagem a esses 30 anos na época ali, de 1994, bem legal, né? Só lembrando um pouquinho da história do como um todo aqui, né? Então, só pra gente saber, foi a Hasbro que inventou o nome Action Figure, né? Até então, não tinha, esse nome não era no mercado ainda, lá em 1964, eles queriam lançar uma boneca para menino, né? E não queria chamar de doll, porque senão podia ter algum tipo de restrição pros meninos e iam achar que tava comprando uma boneca Barbie. Então eles inventaram o nome aí, Action Figure, né, figura de ação, que no final também a Barbie também é uma figura de ação, ou seja, né, é uma figura que eu posso colocar ela em uma posição de ação, né, foi bem legal. Então um pouquinho da história aqui, ó, né, o G.I. Joe estreou em 1964 com um Action Figure original em homenagem aos membros das Forças Armadas Americanas. Quem compunha aquela linha original lá era o soldado, o marinheiro, o fuzileiro naval e o piloto. Deixaram uma impressão indelével em gerações e lançaram uma franquia de brinquedos que continua a prosperar e encontrar novos fãs. Pera aí que eu vou trocar o cara aqui com uma coisa e a gente já continua falando, não sai daí. Pronto, olha aí, troquei aqui então, tirei aquele monte de bolsinha que estava nele aqui e coloquei a própria metralhadora na mão dele aqui, ó, tá vendo? Então encaixa aqui. Ainda tem um problema da arma ser meio molenga, tá? Então ela encaixa mais ou menos aqui na mãozinha dele. Mas fica bom aqui, botei a cinta aqui, ó. Talvez colocar numa posição melhor, né?
E aqui atrás eu botei as bolsinhas como se fosse um tipo de mochila. Botei o walkie-talkie aqui, né? Mesmo como se fosse um pouco de mochila, mas você pode fazer o que você quiser aqui, né? Ficou legal assim, né? Aliás, eu troquei também a cabecinha dele, botei com a outra tom de pele e as mãozinhas também. Ficou bem legal, né? Então tá aí, ó. Camarada, agora tá pronto pra ajudar aqui o batalhão dele. Sensacional, né? Então, em comemoração aos 60 anos de aniversário, o G.I. Joe estava voltando ao passado histórico para trazer essa força de combate para a era moderna do Classified. A nova linha de G.I. Joe Classified, a infantaria vem pronta para a aventura com vários pontos de articulação e alta poseabilidade, né? Ou seja, a forma de fazer pose deles, né? O Action Soldier está ao lado de outros soldados da infantaria prontos para enfrentar as forças terrestres inimigas em todo o mundo. Bem legal, né? Esse diz aqui, tem uma curiosidade sobre esse cara aqui, né? Sobre esse cara não, sobre a linha, sobre o vintage desse cara aqui, que em 1998 a Hasbro licenciou os seus produtos aí para uma empresa chamada Fun for All, que também lançou essa figura aí, ó, e as outras dessa linha como se fossem chaveiros. Eles vinham numa embalagem individual, ou às vezes num set todas juntas, mas não possuíam nenhum acessório. Então também, então, além do 94 que eles lançaram em 98 também as figuras, é isso daí. Beleza? E aí, o que vocês acharam desse cara? Legal, né? Eu gostei bastante, viu? Gostei bastante. Não sei se eu tenho como comparar esse cara com as outras, com os outros da linha, né? Porque esse cara aqui realmente é uma representação mais real dos soldados americanos e não o resto da linha que é mais fantasiosa, né? Mas eu gostei. Esses caras aqui, pra mim, é nota 9,5. Ficou muito bonito mesmo. Eu não tinha botado tanta fé nele. Ele tem um monte de possibilidade aqui. Então, se você quiser, ou puder, ou conseguir até no precinho mais de um, você não vai ter uma figura repetida, você vai conseguir fazer ele diferente, não só pelo tom de pele, mas pelo monte de acessórios que vem junto. Beleza? Então, isso eu queria mostrar para vocês. Não deixa de se inscrever no canal, que o próximo vídeo vai ser sobre o Sailor, tá? Que também chegou aqui para mim, então já vou gravar ele aqui, editar, eu já ponho na sequência aqui, tá bom? Então, não esquece de clicar no sininho para receber a notificação quando o vídeo for postado. Beleza? Obrigado por chegar até aqui. A gente se vê no próximo vídeo e... Yo, Joe!